Hello everyone! Sejam bem-vindos ao canal Melhore o Seu Inglês. Hoje nós vamos ver algumas maneiras de dizer hello. Let's get started! Vejam a seguir alguns exemplos de perguntas e respostas na hora de cumprimentar. Cumprimentando alguém formalmente pela primeira vez. It's nice to meet you. It's nice to meet you too. Pleased to meet you. Pleased to meet you too. Agora, cumprimentando formalmente alguém que você já conhece. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. How have you been? I'm well, thanks. How about you? How are you? I'm good, thanks. How about you? Cumprimentando alguém mais velho com muita formalidade. How do you do? How do you do? And that's it for today. Thanks for watching the video. I hope you liked it. Faça uma frase agora com uma dessas expressões, essas maneiras de cumprimentar aqui embaixo nos comentários e melhore o seu inglês. Se você gostou dessa dica de inglês de hoje, dê um like e se inscreva no nosso canal e melhore seu inglês. Clique no sininho para receber notificações de novos vídeos. Transmitimos também aulas ao vivo aqui no YouTube nas sextas e sábados. Siga também o Melhore o Seu Inglês no Instagram, no Facebook e procure pelo podcast Melhore o Seu Inglês no seu aplicativo para ouvir podcasts. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com o professor Newton. Um grande abraço and see you next time!